Bate o sino, pequenino sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Fala você aí, olha eu aqui, galerinha. Eu sou o Gabo e tô ligado em você. Olha, hoje eu tô muito feliz. Por quê? Porque esse vídeo é muito especial. É um vídeo de Natal. E quem aí gosta de Natal? Todo mundo, né? Ah, Natal é muito bom. Por quê? Porque tem Papai Noel, tem festança, tem comida, tem panetone, tem presente. Sim, presente! E presente é bom demais, não é? Vocês querem ganhar um presente do Gabo? Então sabe o que vocês têm que fazer? Primeiro de tudo, se inscrever no meu canal. Rapidinho, vamos inscrever aí. E ativa o sininho para receber todas as notificações, ok? E enche esse vídeo de like. E aí, fez tudo isso? Então eu vou dar o presente de Natal pra vocês, tá bom? Olha só quem tá aqui comigo! Fala, moleques e bonecas! Ó, Rezende aqui. Virgínia. Olha, fala se não é verdade isso aqui. Se não é um presente do Papai Noel, é o casal Rezende aqui comigo! Tudo bem com vocês? Tudo bem, Gabo? Olha. Só que é o seguinte, nós vamos fazer, sabe o quê? Slime! Slime? De Natal! Eu não sei fazer slime. Você não sabe? Não sei fazer slime. Puxa vida, mas isso aqui é um desafio! Tá. Ai. E agora, Rezende? Você sabe fazer, né? Eu sei fazer. Tudo Aliás, bem. as minhas slimes são as melhores deste canal. Virgínia! Né? Então, eu vou tentar dar o meu melhor pra minha slime ser a mais legal de Natal, beleza? Quem é que vai ganhar? Eu posso dar uma forcinha pra Virgínia ajudar ela, já que ela não sabe. O que vocês acham? Eu não sei nada. Pode. Mas olha só, a gente tem aqui também a incrível roleta. A roleta é que vai determinar quem vai começar. Virgínia, pra fazer uma slime bonitinha é simples. Você só precisa de cola, dessa espuma de barbear, Sim. o ativador, e se você quiser colocar um corante, e aqui Enfeitezinhos, uns né? enfeitezinhos, beleza. E por que ela tem dois corantes e eu não tenho nenhum? Olha, porque na verdade, nesse vídeo especial de Natal, nessa slime, a gente vai ter duas cores. Uma cor prata e uma cor dourada, certo? Então, você não vai precisar de cor, porque o teu já é um branco lá pro lado dourado. Entendi. Prateado. Tá bom. Tá bom? Beleza. Então, vamos começar? Vamos! Depois você me fala, tá? Tá. Então eu vou rodar aqui, ver quem é que vai escolher o primeiro ingrediente. Vai. Ai, Rezende! Esse é o primeiro! O que você vai escolher? Cola, obviamente, Cola. né? Então, Você viu como tá vamos bem? lá. É, Vou abrir então. aqui e vou colocar bastante cola. Uau! Beleza, a minha slime, galera, vai ser a mais legal de todas. Vocês vão ver. Tá bom, Gabi, mas se parar só nele, ele ganha? Não, então ele ganha, mas vamos torcer, né? Tá, então Vamos. agora eu vou rodar. Roda você então, beleza. Tchan. Virgínia. Oh! Eu vou começar com cola também, né? Muito bem. Tchan. Quanto será que ela vai colocar? Tá, Oh. deixa eu rodar então, Gal, porque Então, vem. ela rodou e teve Deixa eu sorte. segurar. Vamos lá aí. Rezende. Ixi, agora. O que deu? Você? Deu ela, a ponta tá na Virgínia. Ai, Espuma. que azar. Espuma. Ô, Gal. Não, eu falei. Eu espirra. Coloca o quanto de espuma? Mais um bocadinho. Isso, agora pode começar a mexer. Agora eu tô na frente. Vai, roda então a Olha roleta. aqui, agora atenção. Tem que ser eu, né? Onde parou? Eu! Tá. Agora vou colocar a espuma de barbear, galera. Qual será a slime de Natal que vai ficar mais bonita? Pra quem você tá torcendo? Virgínia! Rezende! Vai colocando Eu. aí nos comentários, hein? Ela mexe. Opa! Oh!
Posso mexer? Pode ir. Posso rodar aqui? Resende. Vai dar Resende. Tchan. Vai dar Resende. Nossa, A ponta tá em Resende, hein? Não sei, tá no meio. Acho que vai de novo. Tá no meio. Vamos rodar outra vez. Resende! Bom, Ô, ok. Gabo! Então vamos lá. Agora eu vou colocar o ativador, galera. O ativador que é também conhecido como água boricada, né? Sim. Então vamos lá. Viu como é simples? Tô vendo. Beleza, coloquei bastante água boricada, galera. Porque a água boricada que ativa tudo, né? Então. Vamos que eu vou rodar mais uma vez aqui. Virgínia, Resende, Virgínia. Eu, Virgínia. Virgínia! Você já colocou? Agora é o ativador. Agora eu vou no O ativador. Nossa, minha slime vai ficar muito grande, Isso, galera. põe muito, agora começa a mexer. Se precisar, você coloca mais, entendeu? Mas aí eu posso? Pode, depois você pode. Isso, eu não tô te ajudando, tá? Eu tô Tá. só... Isso, agora mexe. Você vai sentir que vai desgrudando. Aí você vai colocando um pouquinho mais se não estiver desgrudando. Não tá desgrudando. Mexe mais um bocadinho. Vamos lá, galera. A minha slime tá ficando grande, hein? Olha aí, tá começando a desgrudar. Gabo, tem alguma coisa errada aqui no meu, hein? Põe mais ativador. Vamos lá, Isso, galera. tá Já bom. estou mexendo bastante aqui no Depois meu. põe mais um pouquinho de espuma. Nossa, mas ó. O meu não tá dando muito certo, eu acho. Tá, eu vou colocar mais ativador, gente. Espuma, põe mais um pouquinho de espuma. Ah, Gabo, você não tá Não, eu dando tô certo. dando. Aí, beleza, mexe. Mexe com as mãos. Vamos lá, galera. O meu já tá indo. Olha o resende. Agora? O resende tá uma sopa, já está indo pra panelinha. Agora, Gabo, eu Mas eu acho que também. agora tem que pegar e jogar de novo, né? Vamos ver aqui. Jogar de novo. Como é que tá indo aí? Vamos lá, agora não pode usar mais os ingredientes. Como é que estamos aí? Eu. Virgínia! Olha, nós ainda temos aqui, né, os enfeitezinhos, no caso da Virgínia, o douradinho. Ó, olha aqui, ó. Mas eu já posso colocar? Não, primeiro você deixa ela mais durinha um pouquinho. O Resende também tem aqui, o glitter. Tá. Mais os enfeitezinhos pra sua ficar prateada, que é o seu lado. Tá, Sabia, mas o Gabo. meu tá difícil, Gabo. Eu não sei o que tá acontecendo aqui com o meu. Eu também não tô vendo, não. Parece. Olha, tá começando a desgrudar aí. Galera, o meu tá difícil demais, cara. Eu não sei Que se houve? eu não sei se é água boricada que eu coloquei bastante, se eu coloquei muita espuma, não sei. Só que tem que rodar de novo então, Então Gabo. vamos lá. Rolando a roleta misteriosa. Ei! Resende! Agora eu preciso que você me ajude aqui, Gabo. Abre pra mim, por favor. Vou colocar o glitter, galera. Vou colocar o glitter pra ver se ajuda. Vamos lá. Foi? Beleza. Ai, eu coloquei slime no meu cabelo. Vamos lá, ó. Vou jogar aqui, galera, glitter. Ó. Uou! Uau, vai ficar prateada, hein? Vai Beleza. ficar Nossa! Tá, vamos lá. Vamos agora mexer. Olha, minha slime tá ficando prateada, galera. Que linda! A minha não tá dando muito certo, né, Gabo? Assim, Tá. olha aqui! A minha não tá dando certo. Uhul! Como é que está a sua aí, Resende? Não sei, não tá dando muito certo, não. Tá ficando muito elástico. É isso aqui mesmo? É, por aí mesmo! Você já pode começar a trabalhar. Eu vou abrir até um Eu vou saquinho. colocar pra mais você. água, eu acho, boricado. Vamos lá. Colocar mais ativador. Galera, tô colocando aqui. Nossa, a minha tá virando Uma sopa! uma loucura. Vamos lá, eu acho que talvez a espuma ajude. Vamos lá. Agora Sim. roda, Gabo, pra ver se vai sair em mim. Muito bem, rodando a roleta. Será que vai funcionar? Será que vai dar certo essas slimes de Natal? Eu Vamos acho lá. que vai. A minha vai. Resende! Beleza! Vamos lá. Resende! Eu vou colocar água boricada aqui. Geleira. Nossa, tá muito melecada. Eu vou rodando mais um bocadinho aqui, mais uma Nossa, Vai, Gabo. galera. Virgínia. A minha slime Virgínia. Virgínia. É nóis. Olha, Vou você pode agora. também, olha, como é amarelinho, você tem direito ao corante
Eu não. Não, porque a sua é prata, é próximo do branco. Tá. E aí você mexe pra ver o amarelo. Ah! E voltar. Ó. Uau! Virgínia, que linda! Qual será a slime que vai sair a vencedora? A slime de minha. Natal! A minha tá com glitter, galera. Abre aqui pra mim, Gabo, por favor. Cadê? Abri. Abriu. Nossa, tá uma melequeira, galera. Tá uma Rodando! melequeira. Meu Deus. Vamos lá. Virgínia! E... Virgínia. Que Virgínia! azar. Vou colocar isso aqui O agora. glitter! Uau! Ui! Acho que foi muito, mas Tá bom. tá bom. Tá bom. Tô tentando. Resende, não sei, Nossa, não. Olha a do Pedro tá horrível. A minha não tá dando, a galera. consistência dessa slime dourada como está. Olha a consistência dessa Calma slime. que ela ainda vai funcionar. Ai, mas minha mão já tá doendo. Cadê? Assim, ó, você pode mexer assim e você pode mexer assado. Ah, Gabo, a minha não tá pegar na funcionando, não. Não, acho que não, Gabo. Acho que a gente precisa colocar um pouco mais de água brocada. Vai. E continua aqui a nossa competição, nosso desafio. Como é que está aí a sua slime prateada, Resende? Acho que agora começou a ficar melhor. E a sua dourada, Virgínia? A minha tá aqui, velho. Ela vai ficar só aqui. Muito bem, eu acho que o tempo está se esgotando! Eu tô triste que eu tô vendo a do Pedro melhor que a minha. Quem será que vai vencer? Eu tô tentando aqui ainda deixar ela um pouco mais dura, ela tá grudenta, entendeu? Eu não falei pra vocês, mas tem um ingrediente Ah, final dessa nossa Cadê? prova que vocês vão escolher, tá bom? escolher? É, um ingrediente é top, o outro é zoado. Ih, caraca, mas aí a gente tira já quem pôr pra ver quem escolhe? Sim, pode ser. Pode rodar a roleta também. Acho que já quem pôr. Vai lá. Eu vou pegar aqui os ingredientes virais. Eu tenho um prateado e um Ai. dourado. Quem vai escolher o ingrediente top? Quem vai escolher o ingrediente Eu. zoado? Eu vou escolher o top. Vai, já quem pôr. Pedra, papel, tesoura, galera. Quem ganhar, escolhe. Já quem pôr. Beleza. Muito Então- bem, Resende, temos aqui. Qual você vai escolher? Ai, Prata, dourado. O que será? O que será? vou escolher o prateado porque é um... Muito bem, fica com prateado. Virgínia, sinto muito, mas você ficou Com com dourado. Mas eu tô sentindo, ô Gabo, que esse é o meu. Esse é o seu, vou deixar Esse aqui é do pra lado. ser pra mim. O Resende já vai abrir. Já tá preparado? Atenção! É um pote? O que será que tem dentro desse pote? O cheiro já diz. Café! Eu posso abrir o meu, Pode Gabo? abrir o seu. Ai, isopor! Ah, eu sou muito azarado, galera. Vai ter que colocar esse ingrediente final pra ver Abre como pra mim, fica a Gabo. sua slime. Poxa, tava tão bonitinha a sua. Ó. Ah, minha slime vai virar slime de café. Nossa, tá fedendo, viu? Tá fedendo. Slime de café. Essa é novidade, hein? É, então, olha isso. Olha o que tá virando. Vai, Gabo. Isopor. Ah, juro, se o meu tivesse isopor ia ficar muito bonita. É, porque é prateado, né? É, Pô, então. mas olha, tá ficando com uma cor incrível também. É, o meu tá ficando legal mesmo E com um café. cheirinho bom, hein? E aí, Nossa. vizinha, mais? Então, Gabo, eu acho que mais. Vamos Ah, a colocar. minha slime não tá boa. Só que a minha agora com café ficou ruim também, ó. Ó, eu vou tentar salvar minha Preciso fazer slime. umas aulas de... Vou tentar salvar minha slime com um tubo inteiro de água boricada. Caramba! Vamos lá, vamos tentar, gente. Olha salvar a o minha tanto com de água cola. boricada que eu tô colocando. Tá. Uau! Olha, eu tenho certeza absoluta que você nunca viu slimes tão diferentes. Nossa, a minha tá parecendo areia de praia, olha isso. Olha! Areia de praia molhada. Não, a sua tá parecendo um óleo batido. E a sua? Óleo? Deixa eu falar, a minha tá parecendo
parecendo nada. Vocês estão parecendo milho. A minha tá horrível, só isso que a minha tá. Não, mas Nossa, vai melhorar. a minha já era, gente, viu? A minha já era demais, não tem como salvar mais. E você, aí já tá sabendo qual é a melhor dessas duas slimes? Eu acho que a minha, Gabo. Diferentes, incríveis, é? O café deu uma ferrada brava na minha slime, olha isso. Uau! Então vai, ó. Vamos então levantar as nossas slimes. Pra galerinha de casa, você Pra galera vai escolher. Exatamente. Tá? Vamos E lá, agora é então. com vocês, hein? Prestem bem atenção na slime da Virgínia e na slime do Rei. Tem que levantar agora mesmo? Tem. Tem já tempo esgotado! Então podem exibir a slime de vocês. Olha bem, galerinha, a do Resende. Uau! Olha a da Virgínia. Uau! E a minha tem cheiro, tá, galera? Cheiro de café! Cheiro de café bom. E vocês aí, hein? Vocês é que vão escolher. Coloquem rapidamente aí nos... Gente, por favor, Comentários. Virgínia. Virgínia? Galera, sério, Resende? olha isso. Por favor, Virgínia. Resende. Eu nunca fiz slime, é a primeira vez. É, então. Considera. Muito bem, muito bem, muito bem. Eu quero saber se vocês curtiram esse vídeo de Natal, esse presentão aqui de Natal, que são esses dois gostei aqui. muito, Gabo. Foi Muito top. obrigado por vocês terem vindo, viu? Obrigada Valeu, a Gabo. você. Feliz Natal pra todo mundo!